Bom, em 2018, dois personagens rondavam a minha mente e senti que precisava colocá-los no papel. No momento que preparava para isso, me vi recordando uma cena muito habitual de minha infância. Foi quando decidi escrevê-lo como a infância da personagem feminina Mari. A escolha do câncer e do transtorno bipolar como doenças que nutrem o roteiro nasceu por carregarem ainda muito medo e preconceito, e que devem ser discutidas para um melhor entendimento. Saírem dessa mística e serem enfrentadas como um novo olhar, no caso, um olhar espiritual e consolador diante das leis de amor e da boa nova. Ó, com quem eu mais me identifiquei? Bom, como eu disse no prelúdio, eu emprestei para Mari uma fase da minha vida, onde eu e mamãe tínhamos um ritual diário pela manhã, algo que me emociona até hoje. Mas ao longo da história, creio que me identifico muito mais com a Dona Mirtes, uma senhora espírita que ama ler e divulgar com carinho a boa nova de Jesus através dos ensinamentos de Jesus e da doutrina espírita. Os fundamentos para descreverem as crises bipolares do personagem Robbie, a princípio foram através de textos clínicos estudados avidamente. Depois foram relatos que foram chegando até mim, sejam de amigos, familiares e, claro, de muita inspiração. O processo de escrita, na verdade, teve dois momentos bem distintos. No início, de forma bem disciplinada, me sentava sempre no mesmo horário, no mesmo local e escrevia por 2 ou 3 horas. Por volta do capítulo 14, entrei num processo de total branco. Era uma cena muito forte, onde Robbie teve um grande surto, e descrever essa cena me paralisou por alguns meses. Ao recuperar-me, as cenas vinham em horários distintos, onde parava o que estava fazendo para retomar a escrita rapidamente. Assim foi até o final do livro. Acredito que consegui cumprir meu objetivo de trazer um roteiro interessante, trazendo um olhar da doutrina espírita para cada capítulo e cada situação vivida pelos personagens. Espero que todo mundo possa gostar de Juntando Peças.